Olá, turma! Sejam muito bem-vindos a mais uma aula. Vou deixar um recadinho para quem está começando as aulas a partir de hoje, né? Todas as nossas aulas estão na playlist do segundo ano. Então, você tem acesso a todas as aulas, porque todas estão gravadas, você não vai perder nenhuma aulazinha, tá bom? Então, vamos começar a nossa aula e sejam todos muito bem-vindos. Vamos lá. Hoje a aula é 26, dia 29 de abril, uma quinta-feira. E a área é linguagens com tema leitura, oralidade e continuando com música. O mês de abril já está chegando ao seu final. Quantos xizinhos vocês marcaram em todo esse mês? Olha só. Quase todo preenchido. Hoje é 29, quinta-feira. Vocês marcaram 29 dias desse mês. E olha só, o mês é de 30. 29 e 30. Então, tá faltando quantos dias para esse mês acabar? Um dia! Isso aí! E vamos recordar a nossa última aula. Você lembra o que nós estudamos na última aula? Você lembra qual foi a música que vocês tiveram que fazer uma dobradura? Lembra daquela dobradura? Ó, trouxe hoje de novo. Isso mesmo, nós trabalhamos a cantiga, a barata diz que tem em casa, né? Nós estudamos os elementos que compõem o gênero música. A rima, o verso e estrofe. Aprendemos muito sobre os elementos que compõem as músicas ou as canções. Nós cantando, aprendemos a identificar as rimas, os versos e as estrofes. E também vimos que tem cantigas que não possuem rimas. Nós cantamos na última aula. Ciranda, Cirandinha, Alecrim Dourado. Você gosta de mim, ó menina? E a barata diz que tem, que foi a atividade que você fez aí, na sua casa. E eu aposto que vocês brincaram e cantaram bastante. Lembrando que o nosso tema de música, nós estamos estudando as cantigas de roda. E como vocês já sabem, as cantigas de roda, elas carregam a melodia de ritmo claro e rápido, favorecendo a memorização das letras recheadas de rimas, repetições que deixam a brincadeira muito mais divertida. Não é verdade? Para marcar as cantigas, nós usamos a nossa voz, o bater das mãos, dos pés. Mas existem outras coisas que nós podemos usar para marcar os ritmos das cantigas. E sabem o que é que nós podemos usar? Imagina aí o que que a gente pode usar para marcar o ritmo das cantigas. Instrumentos musicais. É, nós podemos sim utilizar os instrumentos musicais nas nossas cantigas para marcar o ritmo delas, junto com a nossa voz, com o bater das mãos e o bater dos pés. Vamos lá. A nossa música de hoje cita vários instrumentos musicais, certo? A música vai falar o nome de vários instrumentos. Quais instrumentos você aí de casa conhece? Sim, muitos instrumentos, não é verdade? Você conhece eles e você sabe o nome de cada um deles? Que legal! Mas vocês conhecem alguma cantiga de roda que fala sobre instrumentos musicais? Vocês conhecem? Desde lá da educação infantil.
Isso. Você lembra de alguma música que vocês cantavam que fala sobre instrumentos musicais? Quem não conhece vai conhecer hoje. E quem já conhecia vai recordar. E aí agora, você lembrou? Sabe o nome dessa música? O nome dessa música é A Loja do Mestre André. E nós, para aprendermos cantigas, nós temos que cantar. Vamos lá? Foi na loja do Mestre André que eu comprei um pifarito, tiruliruli, um pifarito, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, foi na loja do Mestre André que eu comprei um pianinho, plim, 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 um pianinho, tiruriruli, um pifarito, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, foi na loja do Mestre André que eu comprei um tamborzinho, tum, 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 um tamborzinho, plim, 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 um pianinho, tiruliruli, um pifarito, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, foi na loja do Mestre André que eu comprei um rabecão, tiruli, um pifarito, plim, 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 um pianinho, tum, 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 um tamborzinho, zum, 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 rabecão, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, foi na loja do Mestre André que eu comprei um tamborim, teleco, tamborim, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, foi na loja do Mestre André que eu comprei uma sanfona, pom, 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 uma sanfona, teleco, teco, tamborim, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André, tiruliruli, um pifarito, plim, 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 um pianinho, tum, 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 um tamborzinho, zum, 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 rabecão, teleco, teco, tamborim, pom, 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 uma sanfona, ai olé, ai olé. Foi na loja do Mestre André. E aí, lembrou dessa música? Isso. Você viu que essa música fala de uma loja de instrumentos musicais? Vocês conheciam esses instrumentos? Isso. Agora nós vamos brincar para ver se você realmente gravou o nome dos instrumentos musicais. Vocês vão desembaralhar os pedacinhos e encontrar o instrumento. Para ela, a gente não pode desembaralhar porque a senhora está aí no YouTube. Então, o que é que você vai fazer? A prova vai dar uns segundinhos. Você vai olhar os pedacinhos da palavra e escrever aqui no chat o nome do instrumento. Os instrumentos estão na música do Mestre André. Vamos lá? Olha só. Aí tem o nome de um instrumento musical. A Pró só fez trocar as sílabas, a Pró misturou. Você acha que instrumento musical é esse? Tem tambor? Não, Pró, tá errado. É, a Pró misturou. Vamos ver qual é o nome desse instrumento? E aí, vamos lá?
Tamborim, isso mesmo, o tamborim. Olha só ele aqui, ó. Parabéns para você que acertou. Próximo instrumento. Na sonfó. Tenta mudar os pedacinhos. Isso é uma brincadeira que você pode fazer em casa também, sabia? Pega a palavrinha, recorta e brinca lá com o seu responsável, com o irmão, para a pessoa descobrir a palavra secreta. E aí, descobriu? Se descobriu, escreve aí no bate-papo, tá bom? Na sanfona é o quê, gente? Que instrumento musical é esse? Ó, teve um erro, mas o nome é esse aí, ó. Sanfona. Isso aí. O próximo instrumento, cambera. Cambera. Vamos mudar? Vamos lá, inverter as sílabas? Vamos ver qual é? Isso, um rabecão. Gente, eu já vi um rabecão. Um rabecão é tipo um violino, aquele que um instrumentista toca assim, só que ele é mais alto do que a pró. Ele é grande, bem grande mesmo. E tem três tamanhos. Tem a rabeca, a rabequinha e o rabecão. A rabequinha é desse tamanho assim, que a pessoa que toca apoia aqui no ombro, virado para o rosto, e toca assim, ó, tipo um violino. É. A rabeca, ela é maior, apoia na barriga, e o rabecão, ele fica no chão, e a pessoa tem que tocar ele de pé. É esse instrumento aí, ó. Se você olhar bem aí, bem lá embaixo do instrumento, tem um negocinho parecendo um prego. É uma barrinha de ferro que é para apoiar ele no chão. Tofapiri. Tofapiri. Nome grande, né, gente? Vamos descobrir qual é o instrumento musical, lembrando que estão todos na música, tá bom? Pifarito. O pifarito, ó, é um tipo de flauta, sabia? Uma flauta toda de madeira, feita uns furinhos. Isso. Vamos lá para o próximo instrumento musical. Zitanhobó. Zitanhobó. Vamos começar com tan. Vamos lá? Tan, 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 tan. Isso. Encontrou o nome? Tamborzinho. Isso mesmo. Um tamborzinho. Agora que vimos tantos instrumentos, quem está fazendo uma lista com os nomes dele? A gente vai fazer uma lista com os nomes dos instrumentos que estão na música, tá bom? Mas em casa, você vai poder fazer uma lista com o nome dos instrumentos que você conhece. Porque pode ser que os que você conheça não estejam na música. Mas eu sei que você é uma criança bem esperta que conhece muita coisa. Você vai fazer uma lista. Combinado? Vamos lá. Fazer a nossa lista dos instrumentos musicais que estão na música, a loja do Mestre André. Olha só, a minha lista já está pronta, tá bem? Os nomes dos instrumentos estão na ordem da música. Do jeito que apareceu na música, eu coloquei aqui na lista: pifarito, pianinho, tamborzinho, rabecão, tamborim e sanfona. Nós vamos escrever ao lado cada um deles, mas na ordem alfabética. Você lembra da ordem alfabética? Tem que seguir
a ordem do alfabeto. A, B, C, D, E, F, G. Até chegar na letrinha Z, ok? Para ele dar, mas aí não tem instrumento com a letra A. Você vai pegar a sua ficha do alfabeto ou escrever o alfabeto completo e você vai olhando. A letrinha do alfabeto que não tiver aqui, você pula. Pro não tem a letra A, pula para a letra B. Não tem letra B, pro, vai pulando. Vamos ver qual vai ser a primeira palavra? A primeira palavra é pianinho. Pro tem duas palavras com a letra P. Isso, meus amores. Tem duas palavrinhas com a letra P. Como é ordem alfabética, a gente precisa arrumar de uma forma que a gente respeite a ordem do alfabeto. Na primeira, na segunda, na terceira, na quarta, na quinta letrinha da palavra. Nós temos pi, a, ni, nho. E temos pi, fa, ri, to. Pi é igual. Tô certa? Isso. Pi é PI. Depois vem a letra, a terceira letra. Então, o que que você vai olhar? A terceira letra. Quem vem primeiro no alfabeto? A letra A, de amor, ou F, de feliz? A letra A, pro Ébida. Isso mesmo. Por isso, pi, a, ninho, é antes de pifarito, porque a letrinha A é antes da letrinha F. No dicionário, quando nós vamos procurar as palavras, elas estão nessa ordem, mesmo que a primeira, a segunda, a terceira e a quarta letra sejam iguais, você vai olhando a que vem diferente. É a primeira, é a segunda, a terceira. Ah, essa letra aqui é antes. Então, essa palavra vai ser escrita primeiro. Pianinho. Então, logo depois de pianinho, virá pifarito. Olha só aí, ó. P igual, I é igual, mas a letra A é antes da letra F. Então, pianinho. E pifarito. E agora, qual a próxima palavra? Ai, pro, qual será? Vamos lá, ó. P, Q, R. R de Rafael, de Rafaele, de Raquel, de Romeu, de Ramon e de Rabecão. Então, qual a próxima palavra? Isso, rabecão. Vamos continuar o alfabeto. Ó. P, Q, R. E agora a letra S. Ah, S. S de sapo, de Samantha, de Sandra. Ó, Sandra. E de sanfona. Isso aí. Então, vamos continuar com o alfabeto. P, Q, R, S, T. T de tatu, T de Tiago, T de tamarindo, T de tambor, T de tamborim e T de tamborzinho. As palavras foram escritas, são escritas com as letras muito parecidas. Olha só, tamborzinho. E a próxima é tamborim. Nós temos seis letrinhas iguais. Tam, T-A-M, tam.
Bor, B-O-R. Aí vem a letra I em tamborim e tamborzinho tem a letra Z. No alfabeto, quem vem primeiro? A letra I de ilha ou Z de zebra? A proélida vem a letra I. Isso mesmo. Então, a próxima palavra será tamborim. E a última, tamborzinho. Olha bem para as palavrinhas, ó. T embaixo de T, A embaixo de A, M embaixo de M, B embaixo de B, O embaixo de O, R embaixo de R. Mas tamborim, a letrinha I é bem antes da letrinha Z. E assim nós organizamos igualzinho no dicionário, em ordem alfabética. Nós tivemos piano, pianinho e pifarito. Nós olhamos a terceira letra para organizar. Tamborim e tamborzinho, nós olhamos a sétima letrinha. Vamos continuar. Agora a prova vai fazer um ditado mudo. E se você tiver aí com papel e lápis na mão, você pode fazer junto comigo mesmo. E depois conferir a palavrinha que você escreveu. Se faltou alguma letrinha. Se você colocou letrinha demais, ok? Então vamos lá. Vocês vão observar os instrumentos e vamos fazer uma lista. O ditado de palavras que a Pro fala, porque a Pro mostra a imagem, é tipo uma lista. Os nomes são um embaixo do outro, porque quando a gente precisa organizar em ordem alfabética ou escrever a palavrinha de novo, se a gente escreveu errado, a gente corrigir, a gente vai colocar ao lado. Então, no ditado, coloca as palavrinhas igual à lista, uma embaixo da outra. Combinado? Muito bem. Vamos lá. A Pró colocou uma lista de números, de 1 a 10, porque ao lado a Pró tem 10 instrumentos musicais. Esses 10 instrumentos musicais, cada um tem um número. Isso significa que você não vai poder colocar na lista, no número 1, o instrumento número 10. Você vai ter que colocar o nome do instrumento que está com o número 1. E você sabe que instrumento é esse? Ele faz um barulhinho. A gente toca ele assim com as mãos. Que instrumento é aquele? Vamos ver. Pandeiro. Um pandeiro. Olha o instrumento número 2. Que instrumento é esse? Um instrumento de corda. E ele começa com qual letra? Isso. Qual é o nome dele? Violão. Isso. Terceiro instrumento. A Pró usou um nome mais comum, porque esse instrumento, ele recebe vários nomes, certo? Mas a Pró colocou um nome que nós usamos muito aqui no Brasil, principalmente no meio das crianças. E o nome dele é chocalho, porque ele serve para chocalhar, tá bem? Ele recebe outros nomes em outros lugares. Mas hoje a gente vai ficar somente com chocalho. O número 4 você conhece? Qual é o nome daquele instrumento? Tambor. Isso mesmo, um tambor. E o número 5, que nós também vimos na nossa aula, é rabecão. Isso.
E o número 6? Número 6 é fácil, né? Para quem mora no Nordeste e ouve muito forró, esse instrumento é a sanfona. Número 7. Quando eu era pequenininha, eu tinha um desse. Eu gostava muito, mas a minha mãe escondia porque ele faz muito barulho. Vocês já viram esse instrumento? Vocês sabem o nome dele? O nome dele é xilofone. Xilofone. É um pedacinho de madeira com os pedacinhos de metal em cima, de tamanho diferente, de pequeno até grande. São 7 pedacinhos. E cada vez que você bate, ele sai uma nota: dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. E você aprende a tocar a musiquinha nele. E o instrumento número 8. Aí você passa lá na porta do exército e tá o soldado. É a corneta. Número 9. Quem conhece o número 9? Ele parece com o violão, mas ele não é um violão. É um instrumento de corda, como rabecão, como violino, como violão. Mas esse começa com a letra G de gato, G de guerra, de girafa, de guitarra. Isso. É, a guitarra tem dois Rzinhos coladinhos, verdade. E o número 10? O número 10 é o piano. Ok? Então, nós temos 10 palavras. Nós vamos arrumá-las em ordem alfabética. Você já fez bem mais difícil. Você organizou pela terceira e pela sétima letra. Esse aqui vai ser rapidinho, você vai fazer, ó. Assim, vamos lá? Então, arrumando na ordem alfabética, olha aí para as palavrinhas e diz para a pró. Qual vai ser a primeira palavra? Não tem letra A, não tem letra B, tem a letra C. E a letra C tem. E tem, ó, duas palavrinhas. Como é que a gente vai arrumar? Uma palavra é chocalho. E a outra palavrinha é corneta. Qual será a primeira? Ah, não, esse nome tá errado. A primeira palavrinha é chocalho, porque a letrinha H vem antes da letrinha O, viu, gente? Aqui está ao contrário. O número 1 é chocalho. Vamos conferir pelo alfabeto. Olha só: A, B, C, D, E, F, G, H. A letra H é a primeira. Então, a primeira palavrinha vai ser chocalho e a segunda, corneta. A terceira palavrinha, guitarra. Ó. A, B, C, D, E, F, G. Próxima palavrinha vai ser a palavra pandeiro. Isso. E depois de pandeiro, qual palavrinha que virá? Piano. Isso, ó. Duas letrinhas iguais e a gente vai olhar a segunda letrinha. E a letrinha A vem antes da letrinha I. Rabecão. Próxima palavra será sanfona. Número 8, tambor. A número 9. Qual será a palavra número 9? Vamos ver, olha só. P, Q, R. S, T, U. Tem algum com a letra U? Não. U, V. Tem alguma palavrinha com a letra V?
Tem violão. V, W, X. O xilofone. Isso mesmo. Então, as palavrinhas vão ficar arrumadas assim e a gente só vai inverter, tá bem? A primeira e a segunda. Porque chocalho é antes de corneta. Vamos continuar. Vocês sabiam que nós podemos produzir instrumentos musicais com a reciclagem? É, nós podemos sim. A gente pode fazer instrumentos musicais com aquelas coisas que na maioria das vezes a gente põe no lixo. Nós podemos fazer barulho e nós podemos fazer muita zoada com os instrumentos confeccionados com sucatinho. Querem ver algumas opções? Na sua atividade complementar, tá pedindo para você fazer. Olha só. Esse aqui é um chocalho. Garrafinha PET, certo? A garrafinha PET. E a Pro usou sementinhas. Aqui tem grãos de feijão e grãos de milho, que é sempre o que eu tenho na minha caixa mágica de miudeza. E a Pro recortou umas bolinhas, uns círculozinhos coloridos de um papel que eu tinha e grudei com durex, porque a cola branca de escola, ela não pega na garrafinha. Então você pode enfeitar do jeito que você quiser, ó. A Pró também fez um outro tipo de chocalho. Esse aqui, ó, feito com um potinho de iogurte. Ó, tá vendo? A minha sobrinha tomou o Danone e eu peguei o potinho, lavei bem lavada, viu? Deixei secar. E aqui, paletinha de churrasco. Aqui são dois. Mas a Pró quebrou para ficar num tamanho bom, ó. Esse você sacode assim. E esse, você, ó. Com materiais reciclados. Esse a Pró pegou um pedaço de papel, ó, papel bem durinho. Duas tampinhas de garrafa PET. Aqui a Pró usou cola quente, certo? Não faz, não trabalha com cola quente sem um adulto por perto, não, tá bom? Por quê? Porque você tem que passar cola na tampinha e grudar. O nome desse instrumento é a castanhola. A castanhola veio da Europa. As espanholas, os espanhóis, eles usam muito esse instrumento. E a Pró também fez. Aqui é um pote de margarina que eu pedi na padaria. Eu pedi esse na padaria. E a Pró fez com um plástico transparente. Eu dobrei para ele ficar bem durinho. Pedi ajuda à minha filha. Eu segurei o plástico. Ela segurou o plástico e eu amarrei com um elástico bem firme. Cortei o plástico que sobrou, passei durex e prendi com essa fita aqui que eu tinha em casa, uma fita branca, para o plástico não correr o risco de soltar. E olha só o que que eu fiz: quatro palitinhos de churrasco. A Pró não colou com cola quente, não. Eu passei durex e, ó. E você pode fazer muita zoada aí na sua casa. Só não faz de noite que o papai e a mamãe não tá reclamando com você. Esses instrumentos foram todos feitos com material reciclado. A garrafinha, o potinho de iogurte, o papelão. A única coisa aqui que a Pro não usou reciclado foi a cola e o durex.
Mas você pode fazer com o que você tiver em casa, tá bem? E assim, a Pró colou papeizinhos coloridos, porque eu tinha esses papeizinhos em casa, tá bom? Você pode utilizar o que você tiver. Eu queria recortar letras de jornal, porque eu gosto muito de trabalhar com jornal, mas eu não tinha esses dias, não consegui nenhum jornal para mim. Eu gosto de colar as letras. Então, a Pró não tinha o jornal para recortar as letras. Eu colei os papeizinhos coloridos. Vocês vão ter uma atividade que vai estar lá o link para vocês verem o instrumento que vocês querem confeccionar, tá bom? Compreendendo a atividade. Não esqueçam de preencher o cabeçalho corretamente. O nome da escola, o seu nome, o nome do seu professor, da sua professora, a sua turma e a data de hoje. Lembra qual é a data de hoje? Isso mesmo. Tudo bem direitinho lá. A atividade é sobre a música que nós cantamos no início da aula, A Loja do Mestre André. E aí tem todos os versos, todas as estrofes. E vocês vão ter que ler o texto, porque a gente já cantou. Em casa você vai ler para poder fazer a atividade. Observaram que alguns trechos da canção aparecem em destaque? Eu vou voltar o slide para você ver o que é que foi destacado. Aiolé, aiolé. Foi na loja do mestre André. Esse verso é o que se repete em toda a música e ele está destacado em negrito. Ele está mais escuro. Aí, olha só. Esses tracinhos indicam que o trecho da canção deve ser repetido duas vezes. Aiolé, aiolé, foi na loja do mestre André. Aiolé, aiolé, foi na loja do mestre André. Você só vai cantar, tá bem? Que instrumentos são esses? Pesquise na internet, em livros, revistas ou converse com algum adulto e registre abaixo. Aí tem os quatro instrumentos da nossa música: pifarito, rabecão, tamborim e tem um que não aparece na música, o surdão. É, o nome do instrumento é esse, como o rabecão. Existe o surdo, existe o surdão, é um tipo de instrumento. E você pode sim pesquisar. No Google, é só colocar lá o nomezinho na barra de navegação onde a gente faz a pesquisa e você vai encontrar, tá bom? Coloca sempre o nome do instrumento, mas escreve o nome do lado. Instrumento musical, tá bom? Pede ajuda a um adulto se você não conseguir fazer isso sozinho. Número 2. Liste abaixo outros instrumentos que você conhece e que não aparecem na cantiga. Lembrando que lista é um nome embaixo do outro, ok? Escreva no número 3. Escreva abaixo as palavras que aparecem no texto que representam os sons dos instrumentos. Vamos voltar na atividade onde tem a música. Olha só. Eu comprei um pianinho. Plim, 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 um pianinho. Plim, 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 um pianinho. Aí tem. Tiruliluli, um pifarito. Tiruliluli, um pifarito. Outro instrumento musical, o tamborzinho. Tum, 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 tamborzinho. Tum, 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 tamborzinho. Próximo instrumento, o rabecão. Zum, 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 rabecão. Zum, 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 rabecão. O tamborim.
Teleco, teco, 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 teleco, teco, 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 teleco, teco, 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 teleco, teco, um tamborim. Próximo instrumento, a sanfona. Pom, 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 a sanfona, pom, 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 a sanfona. E tem outros sons. Tem, na última estrofe, tem violão. Blam, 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 violão. Bum, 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 um sultão. Xique, um chocalho. Reque, reque, um reco, reco. Os sons dos instrumentos, eles são registrados assim. Pequenas palavrinhas que imitam o som. O som do beijo, ó. Quando você ouve esse barulhinho, você lembra de um beijo, ó. Não é isso? O som do relógio. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Não é verdade? Então, todos os instrumentos, eles possuem um som. Quando um instrumento toca, nós ouvimos o barulhinho dele e nós podemos escrever esse barulhinho. Chique, chique, um chocalho. Chique, chique, um chocalho. E o som do tambor, ó. Tum, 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 tamborzinho. Esses são os sons dos instrumentos. E como a nossa música falou sobre instrumentos, tinha que registrar o som deles através da letra da canção. Então, vamos continuar a nossa atividade. A ajuda de um adulto é muito importante na hora da atividade. Então, sigam as orientações do caderno de orientação. Junto com essa atividade impressa que foi para casa, os responsáveis receberam um que tem o nome Orientações. E lá, além da aula aqui do YouTube e do apoio da escola, os seus responsáveis receberam as instruções de como as atividades deverão ser feitas. E lá você pode tirar outras dúvidas também. A atividade complementar é vamos fazer barulho. E é justamente onde você vai confeccionar os seus instrumentos musicais. Nessa atividade, vocês vão produzir instrumentos musicais com sucata, ou seja, com material reciclado para a produção da sua atividade. Lembrem das orientações para a produção dos instrumentos. Escolha um instrumento que você mais gostou em mãos à obra. Pró, por que que você fez tantos? Porque a Pró podia fazer essa quantidade porque tinha material em casa. Mas você vai escolher um ou dois, certo? E vai fazer esse instrumento. Combinado? Com o que tem em casa. Não vai fazer despesa, não. A única coisa que a Pró não tinha em casa foi esse pote que eu pedi na padaria. Ó, um beijo no seu coração. Até a próxima aula.